Luciano Leitoa fez o lançamento da campanha em uma praça movimentada de Timon, onde reuniu candidatos e um grande número de eleitores. Em clima de festa, o prefeito falou de suas propostas, justificou o que não fez e reafirmou o que ainda pode fazer. Nos dois primeiros anos eu fiquei sozinho, sem a ajuda do governo do estado. E agora nós temos o apoio do governador Flávio Dino, que com certeza absoluta tem muito a trazer aqui para a nossa cidade. Na área da segurança, já temos conversado bastante com o governador de uma nova reformulação que já se iniciou, já mandou para cá 10 viaturas, conseguimos através da prefeitura 10 motocicletas. Tem a questão da saúde também, que o governador Flávio Dino logo vai estar entregando o hospital Alarico Pacheco, para ser um hospital de urgência e emergência. Enfim, é uma parceria que não havia. Passei 2 anos sozinho, sem ajuda de governo, sem ajuda de deputado. E agora, com fé em Deus, dando certo a nossa reeleição, se assim o povo desejar, nós temos muito mais possibilidade de ajudar a cidade de Timon em muitas coisas que não foram possíveis devido à crise e devido a todas essas complicações. Mesmo assim, temos mantido o salário em dias, onde 62% dos municípios brasileiros estão com salários atrasados. Então, só tenho muito a agradecer a Deus por sempre ter nos dado a oportunidade de poder chegar a esse momento da mesma forma que nós chegamos há 4 anos atrás. Já Alexandre Almeida reuniu candidatos e eleitores no cruzamento de ruas tradicional em sua campanha no bairro Parque Piauí, onde moram familiares. O candidato também aproveitou para falar de suas propostas e seu discurso foi direcionado para a mudança na gestão da cidade. Nosso trabalho é em construir um projeto que possa, de fato, fazer uma grande mudança, que possa dar a Timon um novo destino. Um destino que possa, de fato, contemplar um prefeito presente. Mais do que isso, um prefeito que tenha condições de resolver questões históricas. E dentre as propostas que nós temos construir um hospital materno infantil com leitos de UTI. Também é um compromisso, uma proposta nossa, mudarmos esta realidade sofrida do cidadão que hoje já paga uma conta de água muito cara. E é proposta nossa reduzir em 30% o valor da tarifa de água. Para a juventude, nós temos um projeto que é o Vale Futuro. Exatamente, dar à juventude uma porta para ela construir um futuro digno.